pique da seleção vai dar mais de 7 milhões em prêmios. Um dinheirão para você realizar o sonho que quiser. Inclusive, o de ter a sua própria torcida. Faça já o seu. Obrigado a todos. Podem retirar o pagamento na bilheteria. Pique da seleção Itaú. A maneira mais emocionante de juntar dinheiro.